But when I look here, Olá, tudo bem? Eu tô aqui para mais um vídeo sobre a série Chicas Valley e a gente tá aqui fazendo um barbecue, como diz a Tati, um BBQ. E eu tô aqui para falar quais são as vantagens que eu percebi, a melhor parte do programa Startup Chile. Mas antes eu preciso explicar um pouco. Eu já participei do Inovativa, que é um programa para a fase inicial, o Founder Institute em Curitiba, que é um outro programa que é mais para a fase de validação, mas mais uma fase também inicial, mas quando você já tem uma ideia e quando você quer validar se isso faz sentido. E aqui o Startup Chile na fase do TSF, que é o The X Factor, onde você necessariamente tem que ter uma mulher founder no time, né, uma fundadora junto. E a grande diferença, assim, só para explicar um pouquinho, assim, o founder, ele é mais toda semana você faz pitch, toda semana você fala com mentores, toda semana você tem que enviar alguns textos, uma espécie de business plan sobre o teu negócio, né? Um plano de negócio sobre o teu negócio. E é muito bom para validação e para te preparar para testar o teu negócio. E aqui seria mais ou menos uma continuação, então se vocês me perguntassem o que você faria, eu faria de novo esse processo, faria o Founder e tentaria vir de novo para o Startup Chile, porque é um complemento bem legal das coisas. Aqui, nesse momento, é muito voltado mais para o go-to-market, né? Go-to-market e para finalização de MVP. Então, se você tem uma ideia, se você tem algumas validações já de mercado, você usar o dinheiro que eles te dão para produzir o teu MVP, para automatizar o que seja que você precise fazer para o seu MVP é muito legal. E assim, logicamente, além da vista maravilhosa e dos amigos que você acaba fazendo, para mim a grande diferença do Startup Chile tem sido a troca cultural, a experiência que a gente tem aqui por exemplo, tem gente do mundo inteiro, então se você fala assim, como funcionaria essa ideia lá no seu país, ou como você vê essa ideia, isso é muito bom para troca de experiência, assim, não só de vida, mas também de negócios. Então te força a todo momento a pensar global. Isso é uma das exigências do Startup Chile, né, que teu negócio seja global, mas te força muito a pensar nisso, porque você questiona como seria isso na Índia, como seria isso em Bangladesh, como seria isso nos Estados Unidos, que são pessoas do mundo inteiro que estão aqui para fazer a mesma coisa, né? Tocar seus negócios e ir para uma fase. O Startup Chile tem outras fases, ele tem o Seed é mais para quando você já precisa escalar, quando você precisa ganhar tração mais rápido, quando você precisa já ir para um crescimento mais rápido. E não necessita ter uma mulher fundadora no time, só que é um pouco mais tempo de programa e é muito legal também. E basicamente, assim, o que tem de mais diferente assim, no programa realmente é isso. E tem sido uma experiência incrível. Essa segunda semana, na segunda semana a gente fez um pouco de documentação, algumas coisas que ainda tem que resolver. E a gente teve nossa primeira entrevista com a pessoa responsável por avaliar se o negócio faz sentido, se a gente vai gastar bem o dinheiro. Então eles são bem exigentes, né? Eles questionam muito se aquilo realmente é para ser assim, se ele precisa ser assim, se ele precisa ser assado. E então não é tão simples assim, só que ele é mais self-made, então você tem que se virar, né? Você é empreendedor, então eles não ficam te pegando na mão e você não fica
tendo que fazer em todo o tempo, estar junto com eles, mas eles exigem muito que você se desenvolva sozinho. Então eles exigem que você faça follow-up, que você faça coisas, que você envie material, que você mostre o que você está evoluindo. E isso, para mim, funciona melhor. O Founder é um pouco diferente, porque você tem uma pressão o tempo inteiro, tem gente em cima o tempo inteiro. Mas eu gosto um pouco mais dessa coisa de se vira, porque é mais o meu perfil, né? Tipo, vai, se vira, não importa o que aconteça, dá um jeito, se vira e vai dar certo. Mas muito legal. Esse período que eu passei no Founder me fortaleceu muito para essa entrevista que eu tive essa semana, que eu não teria, né, não seria assim se eu não tivesse passado pelo Founder, porque é pancada, eles perguntam mesmo e eu me virei super bem. Então, por isso que eu digo que eu faria novamente esse ciclo, vai pro Founder, vem para cá, porque tem sido incrível. É isso. Na semana que vem eu quero falar um pouco de como tem bastante casais aqui que acabam vindo empreender junto, e eu quero puxar esse tema porque não é nada fácil você ter uma ideia e junto com o teu parceiro e começar a executar. Então é isso, um beijo. Vejo vocês na semana que vem. A pessoa que faz o churrasco é vegetariana. Fazer o quê, né? Aqui estamos no Cajón de Maipo. É um lugar bem bonito e você pode subir e ver as montanhas com neve. E se você gostou, se inscreva aqui no canal, deixe sua mensagem e fale o que você gostaria de ver aqui sobre, não só sobre Startup Chile também, mas sobre empreendedorismo, sobre startup e o que mais vocês tiverem de sugestão.